Uma boa tarde a todos, sejam todos bem-vindos. Só coisa boa, meu povo! Pô! Eu fiz questão, eu não podia abrir a live agora, mas essa notícia eu fiz questão, tá? Eu fiz questão de trazer para vocês em primeira mão. É, bebê! Só coisa boa! Ah, meu Deus do céu, Glória! É, bebê, o pastor de santo que me perdoa, mas não dá, gente. Essa notícia eu tinha que passar para vocês. Vamos compartilhar a live? O chicote estralou, hein? Vamos compartilhar a live com força. Vamos compartilhar porque a coisa é boa mesmo. Entendeu? A coisa é maravilhosa, tá? Então mete o braço, já vai compartilhando essa live, que eu vou pegar uma matéria aqui que já vamos começar explodindo tudo. Entendeu? Ô, Glória! Gente do céu, vocês não têm noção da felicidade que eu tô, cara. Gente, é a luta desde 2023, nós estamos nessa luta. E hoje eu vi da boca da Globo, abandonou, pulou fora do barco, ó, bebê! Vazaram! A esquerda inteira rachada. A esquerda tá inteira rachada. Acabou para Alexandre de Moraes. O negócio ficou pesado. Presta atenção, gente. Eu, como não, né, sempre dou a volta ali nos meus amigos de esquerda para ver o que está rolando no mundo, né? Lá no mundinho da esquerda, como pode chamar, lá no sítio do Pica-Pau Amarelo. Então a gente dá umas voltinhas no sítio do Pica-Pau Amarelo, dá uma olhada, vê como que está a situação, vê o que está acontecendo, né? Vê se está tudo em ordem na casa deles, mas não está. Hoje o chicote estralou. Tava eu lá no site do PCO, no X. Olha o que a Globo falou sobre o ministro Alexandre de Moraes. 197 só? Vamos compartilhar a live. Vamos comp Ó, peguei inteira a matéria aqui para vocês verem. Não é para fazer isso, filho. Vamos compartilhar, gente. Vamos compartilhar porque a coisa é boa. Vamos compartilhar porque a coisa é boa. Ó, Moraes vai cair. Moraes vai cair. O editorial do jornal Globo deixa claro que eles consideram que Alexandre de Moraes continua. Peraí, volta de novo, tô nervoso. Calma. O editorial do jornal Globo deixa claro. Eles consideram que se Alexandre de Moraes continuar o que ele vem fazendo, é um perigo. Por quê? O Globo diz: a falta de transparência torna impossível avaliar as leis foram respeitadas e empresta certa credibilidade às acusações de arbítrio contra o Supremo, especialmente à extrema-direita, que somos nós. Quer dizer, as ilegalidades absurdas e flagrantes de Moraes servem munições para a extrema-direita. A posição da Globo é de recuar antes que seja atacada de frente. Repito. A posição do Globo é de recuar antes que seja atacada de frente. As ações de Musk mostram a fragilidade de Moraes. Desce. O PT, uma parte expressiva da esquerda, confiaram no seguinte: apoiar as ilegalidades de Alexandre de Moraes
pois a burguesia apoiava e, portanto, daria certo. O problema é que já começou a dar muito errado. A atitude de Elon Musk causa um escândalo no Brasil, gerou uma crise enorme. Se o Twitter decidir sair do Brasil, é uma catástrofe. O Alexandre de Moraes passou de solução a ser um problema, que mostra que sempre foi o problema. Portanto, a era, a política errada, tudo isso fortalece a extrema-direita. O PT não percebeu que Alexandre de Moraes está pendurado. Ele não tem apoio mais. O único apoio dele é do PT. A esquerda ficou com um mico chamado Alexandre de Moraes. A burguesia usou o STF e se beneficiou. E ela não é esquerda e jogou o mico na mão da esquerda. Agora a esquerda tem que defender Moraes, quanto à direita não vai defender mais. Vejo que negativo o PT totalmente identificando com as atitudes antidemocráticas de Alexandre de Moraes. Vocês entenderam a gravidade da situação? Vocês estão entendendo a gravidade da situação? A gente já tem a Globo. Ó! Pulando fora. A própria Globo anuncia a saída de Alexandre de Moraes. A própria Globo, entendeu? Pulou fora do barco e já mandou, entendeu? Já mandou o papo bem reto, entendeu? Pulamos fora do barco. Estamos fora do barco. Ah, lembra que eu falei ontem para vocês na live que se o Twitter sair do Brasil, que vai ser uma explosão, que vai arregaçar com todo mundo, com isso vai o Facebook, vai a Google, vai o WhatsApp, vai todo mundo, vai o YouTube, vai vazar fora. Vai vazar fora. Então a Globo falou o quê? Mas vamos voltar à época do papel e da caneta? Eles já pularam fora do barco e condenam o Alexandre de Moraes. 343 pessoas, uma notícia bomba dessa, gente. Ô, faça favor, não me envolva. Hã? 2023 passando só paulada na cabeça dos patriotas. Só paulada na cabeça dos patriotas. E a hora, 2024, que eu falo que Bolsonaro vem com os dois pés no peito, cadê? Cadê a galera? Então vamos compartilhar a live, gente. Vamos meter o braço para cima, que isso é uma notícia espetacular. Entendeu? A gente já vê a empresa Globo caindo fora, entendeu? E detonando o Alexandre de Moraes. Detonando o Alexandre de Moraes. A Globo confirma, tá? A Globo confirma que Alexandre de Moraes já era. O Lira já falou que não vai passar esse projeto da regulamentação da internet. Já era. Acabou. Não tem nada para eles. Acabou. Isso que Elon Musk nem soltou a bomba ainda. Tá? Isso que Elon Musk nem soltou a bomba ainda. E presta bem atenção que eu vou falar para vocês. Escutem só o que eu vou falar. Milei já falou, já mandou recado, tá? Que é para os funcionários da Twitter ir para a Argentina, que lá ninguém bota a mão neles. Então, estão preparados para a bomba que vai explodir? Gente, vai ser gigantesco. Por que que é gigantesco? Porque a gente pega uma das maiores aliadas da esquerda e de Alexandre de Moraes, que sempre passou um paninho para eles, caindo fora, quer dizer, a gente já. Lembra que eu falei para vocês? A gente precisa de um. A gente precisa que um caia. Um caia. Entendeu? Alexandre de Moraes cair, cara, o que vai cair de processo em cima dele, ele não vai segurar o reggae. Ele não vai segurar o reggae. Quer dizer, então já pode contar a vitória de Jair Messias Bolsonaro, já pode comprar o charuto, entendeu? Já pode comprar a galinha, já pode comprar a picanha, a Coca-Cola, a pipoca, e vamos assistir esse espetáculo. Vai ser o maior espetáculo do Brasil. O Brasil vai parar para ver o ministro Alexandre de Moraes ser retirado, tá? Toma mais uma aguinha. Para quem chegou agora e não está entendendo, para quem está chegando agora e não está entendendo o que está acontecendo, eu faço questão de ler de novo para vocês, bebê. Entendeu? Eu faço questão, tá? A gente passou 2023, os patriotas, no sofrimento lascado. Era uma paulada atrás da outra. Tudo que a gente achava que estava ganho, a gente tomava no nariz. Não, agora vai. Lembra da frase? Não, agora vai. Agora vai. E não ia. Agora vai e não ia. Agora vai e não ia.
Até um certo momento, em 2023, eu estava desanimado, porque eu só trazia coisa ruim. Entendeu? Eu só trazia coisa ruim. E agora que 2024 entrou com Bolsonaro com os dois pés no peito, então a gente já começa a sentir o gostinho da vitória. Tá? A galera daí. Cadê os pés de frango? Cadê meus amiguinhos pé de frango? Hã? Cadê os amiguinhos pé de frango para comemorar junto com nós? Eu peguei essa notícia lá no Vale do Sombra da Morte, lá no meio da escuridão. Não, onde? No site do PCO, que já dá declarado o fim de Moraes, tá? O PCO já dá declarado o fim de Moraes. Pelo jeito, o que que está acontecendo agora? A gente sabe que a verdadeira direita é mínima. A gente sabe disso. Só que o Centrão parece que abraçou a causa e não quer Moraes mais no poder. O que está acontecendo é isso, o que eu estou entendendo é isso, que o Centrão parece que não quer Moraes, porque o Lira já falou que essa regulamentação da internet não vai passar. Não vai passar. Então o que acontece? Vai ficar ali a galerinha da esquerda, só, a galera do PCO já pulou fora, então completamente a esquerda já perdeu força, entendeu? A galerinha do PCO está pulando fora do barco e vai deixar só a galera do PT sozinha. Entendeu? Vai ficar só a galerinha do PT sozinha defendendo Alexandre de Moraes e o PT. Resumindo, o Alexandre de Moraes sai. Aí, meu amigo, aí eu vou falar uma coisa pra vocês. Eu vou falar uma bobagem pra vocês aqui, do meu ponto de vista. Eu tava esperando o Bolsonaro mais pro final do ano. Mas eu tô achando que o Bolsonaro já volta agora em julho, agosto. Ou já tem campanha para eleição de presidente em 2024, junto com a dos prefeitos, né? Vocês estão entendendo a gravidade da situação? Então, vocês estavam com aquele gritinho entalado na garganta? Hã? Queriam desistir em 2023? Hã? Quem estava sofrendo em 2023? Haja Centralina 2023, né? Haja Rivotril. A farmácia nunca ganhou tanto dinheiro que nem ganhou em 2023. Era só Rivotril e Centralina. Rivotril e Centralina. O povo no Rivotril e na Centralina, né? Não serve para nada. Sara, entenda uma coisa. A gente não precisa derrubar uma paulada numa vez só. A gente precisa derrubar um para colocar a ordem na casa. É um. E nós estamos pegando a cabeça do STF. Entendeu? Vocês vão entender a gravidade da situação a hora que o ministro cair. A hora que o ministro Alexandre de Moraes cair, aí, meu povo, aí é chicote atrás do outro. É um chicote atrás do outro, não é precisa de um só. A gente não precisa derrubar tudo numa paulada só. Vai de um em um, entendeu? Porque o próprio ministro vai fazer a delação. Ele vai fazer a delação, porque as bombas que vai cair em cima dele é muito grande. E eu quero ver se os outros ministros que ficar, vai ficar tudo com medo. Vai falar, pô, se nós for defender o cara, agora lascou tudo, nós tomamos na corda. É a situação que está acontecendo agora. Eles estão na corda bamba. E a briga que eles compraram é grande. Eles não estão mexendo com um cachorro morto. Eles estão mexendo com um dos caras mais ricos do mundo. Entendeu? Então eu sempre falei, a gente queria o dinossauro. Ah, lembra que a gente falava que o dinossauro tinha que cair? O dinossauro gastaram 10 bilhão para poder colocar ele no STF. Só que agora, com as atitudes do Alexandre de Moraes, nem a própria Globo tá conseguindo segurar a parada. Os caras pulou fora do barco, porque eles sabem que eles vão ter problema lá na frente. E se ela começar a mexer os pauzinhos, vai tirar a Globo do ar. Eles falou, cara, nós vamos sair do ar. Nós já tá tudo lascado aqui. Se o homem mexer os pauzinhos, já era. Ia ter uma galera fazendo campanha pro Elon Musk comprar a Globo. Olha para você ver a gravidade da situação que os caras falou. Falou, não, lascou. Simplesmente lascou. Então, para quem chegou agora, tá? Isso, Fanny. O povo. Agora, tipo assim, o que está sendo acordado de patriota que estava dormindo, vocês não têm noção. Gente, já estão falando que Rio de Janeiro vai bater 4 milhões de pessoas. Olha, para vocês terem uma base. Eu estava num site conversando ali com o pessoal, tirando do grupo, já estão falando de 4 milhões de pessoas no Rio de Janeiro. Não sei onde que vão colocar esse povo tudo. Não me envolva. Não me envolva, entendeu? Não me envolva. Então, para quem chegou agora, eu vou dar notícia, eu vou explicar de novo. Tá com mais tranquilidade, deixa eu beber minha água. Eu peço desculpa que eu não consegui dar boa tarde para ninguém. Ó! Oh!
Eu peço desculpa que eu não consegui dar boa tarde, então boa tarde a todos, que a notícia é muito boa. Isso aqui é a Globo que mandou, o Jornal Globo, presta atenção. O editorial do Jornal Globo deixa claro, eles consideraram que se Alexandre de Moraes continuar o que ele vem fazendo é um perigo. Por quê? O Globo diz: a falta de transparência torna impossível avaliar as leis e foram desrespeitadas. A empresa não e empresta uma certa credibilidade às acusações do árbitro contra o Supremo Tribunal, especialmente a extrema-direita, quer dizer, as ilegalidades, eles estão confirmando as ilegalidades absurdas e flagrantes de Moraes servem de munição para a extrema-direita. A posição do Globo é de recuar antes que seja atacada de frente. Vamos lá de novo. As ilegalidades absurdas e flagrantes de Moraes servem de munição para a extrema-direita. A posição do Globo é de recuar antes que seja atacada de frente. As ações de Musk mostraram a fragilidade de Moraes. O PT, uma parte expressiva da esquerda, confiaram no seguinte: apoiar as ilegalidades de Alexandre de Moraes, pois a burguesia apoiava. Portanto, daria certo. O problema é que já começou a dar muito errado. A atitude de Elon Musk causa um escândalo no Brasil e gerou uma crise enorme. Se o Twitter decidir sair do Brasil, será uma catástrofe. Alexandre de Moraes passou de solução a ser um problema, o que mostra que sempre foi um problema. Portanto, a era política errada. Tudo isso fortalece a extrema-direita, que somos nós, bebê. O PT percebeu que Alexandre de Moraes está pendurado. Opa, rei! O PT não percebeu que Alexandre de Moraes está pendurado. Ele não tem apoio mais. O único apoio que ele tem é do PT. A esquerda ficou com um mico chamado Alexandre de Moraes. A burguesia usou o STF e se beneficiou. Ela não é esquerda e jogou o mico na mão da esquerda. Agora, a esquerda tem que defender o Moraes, quanto a direita não vai defender mais. Veja que é negativo. O PT ficou totalmente identificado com as atitudes antidemocráticas. A primeira vez que vocês vão escutar isso aqui da Globo. O PT ficou totalmente identificado com as atitudes antidemocráticas de Alexandre de Moraes. Olha o tamanho do chicote. Olha o tamanho da bomba. É, bebê, caiu. Presta atenção, escuta só. Presta atenção. A Globo, para ela chegar a esse ponto, para a Globo chegar a esse ponto, presta atenção, de pular fora do barco e mandar uma bomba dessa, chamando o PT e Alexandre de Moraes de antidemocráticos, é porque a parada tá pesada. Entendeu? Para a Globo chegar nesse ponto de pular fora do barco, entendeu? E ainda chamar o PT e o Alexandre de Moraes de antidemocráticos, é porque acabou. Eles não é bobo, eles não vê saída mais para Alexandre de Moraes. E o que que o PT tem que fazer agora? Se o PT, entendeu? Se o PT sacrificar Alexandre de Moraes, eles caem junto. Você está entendendo a gravidade da situação? Se eles sacrificar Alexandre de Moraes, eles caem junto. Então quer dizer, então agora por isso que você vê a Janja atacando o Elon Musk, você vê o Randolph atacando, você vê a galerinha, só a galerinha do PT. Só a galerinha do PT que está atacando. O pessoal está em silêncio. Entendeu? O PCO tá em silêncio, os caras entendeu? Falou, mano, não tem salvação. Entendeu? Não tem salvação para o Alexandre de Moraes. Ele entrou de frente com uma briga que ele não poderia vencer, que não há possibilidade. A esquerda tentou fazer um negócio, Alexandre de Moraes vai mandar a Polícia Federal prender Elon Musk. Ah, faz favor. Entendeu? Sem condição. Isso ainda que não estralou o chicote com força. Entendeu? Se não sacrificar, eles não têm, Fanny, o que fazer. Eles não têm o que fazer, acabou. Entendeu? Se eles sacrificar Alexandre de Moraes, eles caem. Então eles vão segurar Alexandre de Moraes, entendeu? Eles estão segurando Alexandre de Moraes,
Entendeu? Porque eles sabem que se o homem cair, eles caem junto. Estão todo mundo no mesmo barco. E aí, galera, que nem eu falei, vai ser o efeito dominó. Vai um atrás do outro. Entendeu? Vai um atrás do outro. Não tem conversa. Não tem salvação. Entendeu? Lascou tudo. Acabou. Entendeu? Cadê a galera, os pezinhos de frango para defender agora? Então, aí vem o quê? Vem as ilegalidades do Alexandre de Moraes, do Barroso, que vai cair junto, dinossauro, Lula. O PT se lascou. Então, agora, o que que eles tentam fazer? Eles tentam fazer o absurdo. Eles vão correr para poder tentar travar as redes sociais para eles poder ficar. Se eles travar as redes sociais, vai ser o quê? O último prego do caixão. Vai ser o último prego do caixão. Porque o Lira não vai passar. Entendeu? E nesse intervalo, vai travar na Câmara ali, na Câmara Federal. Vai travar, os deputados não vai passar. Porque os deputados estão falando assim: nós vamos pular no barco do homem que já caiu? Não vai! Não vai! E agora é o seguinte: se eles tentassem chantagear a Câmara, o que que vai acontecer? Nego vai soltar os áudios. Porque eles estão vendo que a briga que eles arrumaram é com cachorro grande. Gente, a gente está falando de Donald Trump, a gente está falando de Elon Musk, a gente está falando dos senadores dos Estados Unidos, a gente está falando de quem mais? É, do general que já perguntou, que é braço de Donald Trump, que já perguntou como pode ajudar. Agora nós tem o Parlamento Europeu na cola, a gente tem toda a direita do mundo está totalmente focado em quê? Em tirar a esquerda brasileira do poder. Por isso que quando o Bolsonaro falou, Bolsonaro já sabia o que estava acontecendo. Bolsonaro já sabia o que estava acontecendo. E como é que é, gente? Acabou! Entendeu? O que a gente sofreu em 2023, a esquerda vai comer o pão que o diabo amassou agora na nossa mão. Vai ter que engolir nós com força agora. Chupa que é de uva, esquerdalha. Entendeu? Vocês serão varridos. E a história vai ser contada dia após dia, dia após dia, porque não podemos deixar nossos filhos e nossos netos lá na frente cometer o erro que essa esquerda cometeu. Que esses pés de frango cometeram, entendeu? Então hoje a gente vê claramente a vitória de Jair Messias Bolsonaro, e eu já conto vitória para outubro, nosso presidente está no lugar dele. Hã? Foi cutucar a onça com a vara curta. E o que eu falo para o exército? Ó, para vocês, ó, aí, ó, agora vocês vão ver o chicote estralar. Agora vocês vão entender como que é gostoso botar uma senhora de 89 anos na cadeia. Entendeu? Agora com o chicote, como que será que está o alto comando sabendo que o ministro vai cair? Como será? Como será que está a cabeça de todo mundo agora? Hã? Você imagine? Isso que o homem nem soltou as provas, gente. Olha a gravidade da situação que já está ocorrendo sem Elon Musk apertar o botão. Sem apertar o botão. Amém, Fanny. Amém, com todas as forças. É, gente. O jejum e oração foi, ó, Deus começou a escutar vocês com força. Resumindo, agora, Ricardo, tem volta? Não. Não tem volta mais. E eu sempre falei, não tem volta mais. Agora é questão de segundos, só para uma coisa. Só para uma coisa. Para a galera do Twitter sair fora do Brasil, para Elon Musk soltar a bomba e destruir. E no meio desse caminho, há uma grande possibilidade do Bolsonaro descarregar as malas de prata para poder acabar de arrebentar no meio. Agora você imagine, Bolsonaro, ou Elon Musk solta a bomba. Solta a bomba. O que acontece? Bolsonaro descarrega as balas de prata. Resumindo, nós voltamos. Nós voltamos com todas as forças. Amém? Então, gente, deita, dorme. Porque daqui para frente pode pegar o balde de pipoca, a picanha, já pode começar a deixar a bichinha temperada, porque daqui para frente é só paulada. Eu falei, entendeu? Que nós ia conseguir. E nós estamos conseguindo. Cada dia que entra é uma vitória diferente. Entendeu? Até agora a esquerda não teve uma vitória. Esse ano de 2024 já entramos com os dois pés no peito, já arregaçando com tudo, entendeu? Já arregaçando com tudo. Então, presta atenção, só vitória daqui para frente.
Hoje eu posso falar com a boca cheia. Só coisa boa, bebê. Só coisa boa. E aí eu pergunto para vocês: você imagina quando a caixa preta de Alexandre de Moraes ser aberta? Você imagina quando a caixa preta de Alexandre de Moraes ser aberta? Você acha que ele vai abraçar a jaca sozinho? Vai não, bebê. Vai não. Cadê o missão dada e missão cumprida? Eu fosse missão dada, missão cumprida, eu vazava para Venezuela agora. Ó, entendeu? Você tá até o pescoço, missão dada, missão cumprida. Você vai ter que explicar muita coisa e agora não vai ter ninguém para passar pano, não. Quando a gente falava de mais de 1.200 prisão, escuta aí, vai ser mais de 1.200 prisão. Entendeu? Você que é funcionário do TSE, que tava no meio do xoxo, tu tá preso, irmão. Tu tá preso. E tudo que você meteu a mão no bolso do dinheiro do povo vai voltar pro povo, tá? Então são mais de 1.200 prisão que vai sair no Brasil. E é o seguinte, todo mundo sabe. Todo mundo sabe. A gente não precisa, vou repetir de novo, a gente não precisa derrubar todos, a gente precisa derrubar um. E é o que está acontecendo sozinho. É o que está acontecendo sozinho. Então, que nem diz. Oi! Gente, espera só um minutinho. Voltando, gente. 487 pessoas. Agora você imagina uma coisa, vamos colocar aqui. Todo mundo sabe que está vendo um porta-avião nuclear encostar aqui do lado do Brasil, vai encostar aqui do ladinho. Você imagine a hora que esse navio porta-avião chegar aqui. O desespero desse povo, o desespero. Quem chegou agora não está entendendo o que está acontecendo, gente. 446 pessoas na live. Vamos compartilhar a live, vamos se inscrever no canal, tá? Vamos se inscrever no canal, vamos compartilhar a live, tá? Vamos dar uma forcinha aí, faz alguma coisa pra Deus ver também, tá? Pra me explicar por que que o dinheiro da aposentadoria da Comadre Teresa veio faltando também. Vou e levou 200 da Comadre Teresa. Levou 200 dela. É o seguinte, gente, presta atenção. Esse mês mesmo, entendeu? Para poder pagar as aposentadorias do pessoal, dos pensionistas, dos aposentados, o Lula teve que dar uma pedalada gigantesca, porque não tem dinheiro. Entendeu? Não tem dinheiro. Já não tem dinheiro. Eu falei para vocês que ele ia pedalar lá atrás. Eu falei, ó, o Lula não tem dinheiro, ele vai pedalar. Ele vai pedalar. E ele pedalou já na aposentadoria. Então, gente, é o seguinte, presta bem atenção, ele tá pedalando um atrás do outro. Tá? Para poder pagar a aposentadoria. Não
tem dinheiro. Não tem dinheiro. Pode deixar aqui. Bozo tá voltando, fi. Bozinho tá voltando. Deixa aqui os pés de frango aqui. Bozinho tá voltando. Entendeu? Pode chorar, pode espernear. Faça o seguinte, TB. Sabe o que você faz para se salvar? Você não aguentar o Bozinho de novo? Vai pra Venezuela, seu trouxa. É lá que é o lugar de vocês. Se vocês não querem ficar no Brasil, caso o Bolsonaro voltar, faz o seguinte, ó. Parte pra Venezuela. Diz que é tão lindo na Venezuela. Diz que você recebe a picanha na porta de casa. Ó, tamanho da picanha que vocês recebem. Estamos ao vivo, Vera Silva. Estamos ao vivo. Eu tô indo, é? Ué, o que que você tem a ver se eu vou plantar ou não, Tereza Costa? Eu te devo na satisfação da minha vida. Eu tô indo pra lá dia 25. Já falei que eu tô indo dia 25 pra lá. Cada conversa besta. Vai cuidar da sua vida. Vai roçar uma data, mulher. Ah, agora eu tenho que dar satisfação da minha vida para você. Mas você não tem compromisso comigo? Cada conversa que eu tenho que aguentar nessa live desses pés de frango. Ah, só uma data, mulher. Quem chegou agora e não está entendendo o que está acontecendo? Paulo Silva, seja bem-vindo. Deus abençoe. Biosard, seja bem-vindo. Deus abençoe. Genina, seja bem-vinda, Deus abençoe. Cara, a galera da esquerda tá tão em choque desse jeito. Hã? Será que eles estão gostando dessa ditadura? Tudo que tá acontecendo tá bom para eles? Será que eles não entenderam? Será que eles não estão entendendo a gravidade? Eu vou explicar a gravidade da situação pros pés de frango. Só pros pés de frango. Meus amigos pés de frango, Tereza Pé de Frango e Companhia Limitada. Vou explicar para vocês a gravidade da situação. Se o Elon Musk tirar o Twitter do Brasil, o Facebook, o WhatsApp e o Instagram vai junto. Todo mundo junto. E aí, o YouTube também vai sair. Mas quem que é o dono do YouTube? A Google. A Google também vai sair. E aí, a Microsoft vai sair também. Todo mundo vai sair. Então, quer dizer, agora você tenta explicar para o dono de uma empresa, você tenta explicar para os bancos, para todo mundo, até para a Rede Globo, como é que eles vão fazer para trabalhar? Vai voltar tudo no papel e na caneta. Então quer dizer, você está acostumadinha a pegar o seu iPhone e ver seu aplicativo? Não vai ter aplicativo, entendeu? Vai voltar tudo para o zero. Então quer dizer, o banco conseguir colocar a casa em ordem no papel e na caneta vai demorar um ano. Um ano. Você sabe o que é um ano? E aí o que acontece? Os caixas eletrônicos, meus amiguinhos pé de frango, vai sair fora do ar. E aí você não vai conseguir sacar aquele dinheirinho mais no caixa eletrônico. O Pix, tudo fora do ar. Aí eu vou voltar à época da carta. Só para vocês terem uma base, aonde que vocês entraram. Entendeu? Só para vocês terem uma base, o que vocês entraram. Então acabou Pix. Acabou caixa eletrônico, entendeu? iPhone vai servir de um telefone normal, só para ligar. Ligar e ligar. Vocês vão entender, entendeu? A situação da gravidade. Ah, mas, Ricardo, e o TikTok? Como que você vai acessar o TikTok? Entendeu? Quem que vai querer vender internet para o Brasil? Ninguém! Mas ninguém vai querer saber de vender internet para o Brasil. Quem vai querer pagar plano de internet para poder fazer o quê? Para fazer nada? E a galera não entende isso aí, que se a Google, o YouTube, toda essa galera sair fora do Brasil, o colapso vai ser gigantesco. Vai ser gigantesco. Se a Globo, que a Globo tá desesperada, vocês, ó, presta atenção. A Globo, que a Globo tá desesperada, quem é você, meu amigo pé de frango? Entendeu? Quem é você, meu amigo pé de frango? Se a própria Globo, que comprou a parada, que tava recebendo um cascai, que estava recebendo um cascai. Ô, Book, seja bem-vindo, meu amigo. Deus abençoe, Book. Deus abençoe, Sandra. Oswardi Ferreira Lima, parceiro nosso do canal, ele é Sandra. Se a Globo está preocupada,
Entendeu? Quem que é você, pé de frango? Entendeu? Quem que. Gente, eles não conseguem entender que se a Globo mesmo tá falando que se o Twitter sair do Brasil, vai ser uma tragédia. Olha, a Globo, a rede esgoto de televisão, está falando que se o Twitter sair do Brasil, vai ser uma tragédia. Os caras começaram a analisar. Falou, cara, vai sair o Twitter, vai sair o Google, vai sair o YouTube, vai sair o Facebook, vai sair o Instagram, vai sair todo mundo junto. Ninguém tem o capital para poder colocar uma Google no lugar, para poder ceder, entendeu? Pro TikTok, pro os outros. Ninguém vai fazer isso aí. Sabendo que eles não podem trabalhar de maneira correta no Brasil, que não tem liberdade de expressão. Então, quer dizer, acabou. E aí eu te pergunto, que empresa de internet vai vender internet? Ninguém vai querer, porque você não vai pagar uma internet para nada. Você não vai pagar uma internet para nada. Você vai ficar na ligaçãozinha. Entendeu? Na ligaçãozinha. E se de repente, olha só, a TIM precisa dos satélites de Elon Musk em algum momento, a Oi, a Claro, todas as telefonias dependem de Elon Musk. Se Elon Musk tirar o satélite deles e apontar para outro canto, eu acho que a TIM já não pega em alguns lugares. As telefonias já não pegam em alguns lugares, não vai pegar mais nada. Então, quer dizer, está tudo para o papel de novo. Desde o INSS, desde consulta de médico, tudo, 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 tudo. Gente, é um colapso. É um colapso. Você imagine tudo voltar para o papel. Tudo voltar para o papel e a caneta. Você imagine o tamanho do colapso que vai ser. E as pessoas não entendem isso aí, elas estão achando que vão sair daqui, que vai ter outra operadora que nem a Google que vai chegar aqui e ser provedor. Não vai ser provedor. Ninguém vai entrar no país de ditadura. Entendeu? Ninguém. Só para vocês terem uma base da situação que vai acontecer. Mas a galera quer o PT no lugar, quer voltar para o papel e a caneta. Entendeu? Quer voltar para o papel e a caneta. Eu nunca vi um povo analfabeto desse jeito. Quem chegou agora não está entendendo o que está acontecendo. O correio mesmo, hoje é tudo digitalizado. O correio vai demorar quase um ano para colocar a casa no lugar. Isso, o cara só tem 30 satélites apontando. 30 satélites aqui no Brasil. É 30 satélites aqui no Brasil. Apontado para o Brasil. São 30 satélites só. Entendeu? Só 30 satélites. Tá? Se ele tirar esses 30 satélites. Entendeu? Então a Globo entendeu. Olha, pra você ter uma base, meus amigos pé de frango. Para quem não sabe o que é pé de frango, é os petistas. Então eu vou explicar para vocês. A Globo pulou fora do barco. A Globo pulou fora do barco. Tá? Para vocês entenderem. Só que no Brasil é 30. A Globo pulou fora do barco. Se a Globo pulou fora do barco, eles sabem que já era. Entendeu? Já sabem que já era, que acabou. Que acabou. Simplesmente é isso. E os caras querem bater de frente. A Globo sempre foi receber aquele cascaio maroto. Ó, 16 bilhões em 2023. Né? Os caras falou o quê? Rapaz, nós vamos ter que voltar na época da carta. Quem vai investir num país que não tem internet? As grandes empresas, ó, vai uma atrás da outra. Entendeu? Você imagina, o cara até, por exemplo, vamos colocar o Mercado Dia, né? Que é uma multinacional. Vamos falar que se eles ficassem aqui ainda. Aí é o seguinte, se quebrar tudo, se destruir tudo, eles vão ter que mandar uma carta da Espanha para cá para poder dar ordem. Ah, para com isso. Você está louco. Entendeu? O povo está tudo doido. E doido tem que andar com doido. Então vamos lá, então. Para quem chegou agora, eu vou ler a carta do Globo. Tá bom? Vou ler a carta do Globo para vocês entenderem. Eu posso ler isso aqui a noite inteira. As coisas boas a gente lê a noite inteira. Vamos lá, então. Presta atenção. O editorial do jornal O Globo deixa claro que eles consideram que se Alexandre de Moraes continuar o que ele vem fazendo, é um perigo. Por quê? O Globo diz: a falta de transparência
torna impossível avaliar se as leis foram respeitadas. Empresta certa credibilidade às acusações de arbítrio contra o Supremo, especialmente da extrema-direita, que somos nós. Quer dizer, as ilegalidades absurdas e flagrantes de Moraes servem de munição para a extrema-direita. A posição do Globo é de recuar. Presta atenção. As ilegalidades absurdas e flagrantes de Moraes servem de munição para a extrema-direita. A posição do Globo é de recuar antes que seja atacada de frente. As ações de Musk mostraram a fragilidade de Moraes. O PT é uma parte expressiva da esquerda. Confiaram no seguinte: apoiar as ilegalidades de Alexandre de Moraes, pois a burguesia apoiava. Portanto, daria certo. O problema é que já começou a dar muito errado. A atitude de Elon Musk causa um escândalo no Brasil. Gerou uma crise enorme. Se o Twitter decidir sair do Brasil, é uma catástrofe. O Alexandre de Moraes passou da solução a ser um problema, que mostra que sempre foi um problema. E, portanto, a era política errada. Tudo isso fortalece a extrema-direita. O PT não percebeu que Alexandre de Moraes está pendurado. Ele não tem apoio mais. O único apoio dele é do PT. A esquerda ficou com um mico chamado Alexandre de Moraes. A burguesia usou o STF e se beneficiou. Ela não é esquerda e jogou o mico na mão da esquerda. Agora a esquerda tem que defender Moraes, quanto a direita não vai defender mais. E veja que negativo. O PT ficou totalmente identificado com as atitudes antidemocráticas de Alexandre de Moraes. Tá? Então, a parte que mais que eu fiquei mais tocado foi essa daqui, ó. Presta atenção. As ilegalidades absurdas e flagrantes de Moraes servem de munição para a extrema-direita. A posição do Globo é de recuar antes que seja atacada de frente. As ações de Musk mostraram a fragilidade de Alexandre de Moraes. Vamos lá de novo. As ilegalidades absurdas e flagrantes de Moraes servem de munição para a extrema-direita. A posição da Globo é de recuar antes que seja atacada de frente. As ações de Musk mostraram a fragilidade de Alexandre de Moraes. Então, resumindo, acabou. Nós já temos aí o primeiro a cair. Entendeu? Vocês estão entendendo a gravidade da situação? Então, essa é a gravidade da situação. Resumindo. Acabou. Se a Globo, que é a Globo, pulou fora do barco, você, que é um simples pé de frango, vai continuar defendendo ainda, né, Vivi? Tá com aquele sonho de comer aquela picanha, ó, já passou 1 ano e 4 meses. Já passou 1 ano, 4 meses e 10 dias, a picanha não chegou ainda. Vai chegar, né? Não vai chegar não, bebê. Não vai chegar. Hã? Tá, eu já tô terminando aqui já. E aí, alguém tem alguma dúvida? Isso, Josiane Belo. Pega seu barquinho e sai de mansinho. Agora que você, meu amigo pé de frango, põe a mãozinha no coração. Prepara, Bozinho tá voltando. Eu vou dar um conselho de amigo para vocês. Você que é de esquerda, você que tá aí com a bandeirinha do PT, com a toalhinha do Lula, eu aconselho você agora não viver num país chamado Brasil,
um país fascista. Eu convido você a vazar para Venezuela. É lindo a Venezuela. É banhada pelas águas do Caribe. Lá a democracia de vocês funciona, tá? Lá a democracia que vocês procuram funciona. Lá é um país maravilhoso. Então, não fique nesse país fascista que vai se tornar. Entendeu? Não fique nesse país fascista, governado pelo Bozinho. Vá para Venezuela, bebê. Lá é banhado pelo Mar do Caribe, lá é um lugar tranquilo, lá você pode expressar a sua democracia, o seu amor, entendeu? Só que se for LGBT, não vai não, porque o Maduro tá chegando o aço. Maduro tá prendendo todos os LGBT e descendo a borracha. Tinha um bar LGBT lá na Venezuela, Maduro mandou a polícia dele entrar e coxou todo mundo da lenha, botou todo mundo para correr. Então, eu falo pra você, não viva nesse país fascista. Vá pra Venezuela, bobo. Vai pra Venezuela, boba. Lá você pode se expressar. Entendeu? Lá você pode se expressar. Tá? Lá é o lugar. Entendeu? Vai. Valci Andrade, deixa eu explicar para vocês. Presta atenção. Se o ministro Alexandre de Moraes cair, escutem bem o que eu vou falar. Ele não vai cair sozinho. Ele vai ter que abrir a caixa preta dele. Se ele abrir a caixa preta dele, é o seguinte: lavar um tanque de roupa, né? Não, tem que ir para Cuba, Bárbara. Cuba, Venezuela, lá é legal. Entendeu? Lá não tem extrema-direita. Lá é um lugar maravilhoso. Então presta atenção. Ricardo, mas o que que vai acontecer? A gente sabe que o alto comando do exército, o alto comando do exército, presta satisfação a quem? A Alexandre de Moraes. Todo mundo sabe que quem está fechado com o Alexandre de Moraes vai descer junto com ele. Porque é o seguinte, o Alexandre de Moraes, ele saindo do STF, ele perde o curo dele privilegiado. Então ele pode ser processado, ele pode ser preso, entendeu? Então eu te falo para você, se ele poder ser preso, o chicote vai estralar em cima dele. Então a gente tem aí a galera inteira que ele condenou vai sair, tá? As pessoas que estão presas, entendeu? Na papuda vão sair. Vão representar contra ele. O deputado lá, que eu esqueci o nome dele, que está preso. Como que é o nome dele? Daniel Silveira vai sair e vai representar contra ele. Vai vir um processo atrás do outro. Então, quer dizer, ou ele entra numa delação premiada, entendeu? Para diminuir a pena dele. Gente, tem morte. Tem pessoas que perderam a vida. Tem um Clezão que perdeu a vida. Ele vai entrar na delação premiada. E se ele entrar na delação premiada, não é que ele vai fugir do cilindro. Ele vai reduzir a pena dele, ele vai derrubar um por um. Um por um. Entendeu? Um por um. Tá? Um por um vai cair. Entendeu? A gente vai descobrir toda a sujeira, toda a carniça que estão envolvidos. Então é o seguinte, qual é o desespero do PT agora? O PT sabe que se Alexandre de Moraes cair, entendeu? Eles vão junto. Dinossauro vai junto. Entendeu? Vai todo mundo junto. Entendeu? Se provar, entendeu? Se Alexandre de Moraes for condenado, for processado, ele vai entregar tudo. E se ele falar que houve um xoxo, indenização a todos, Josiane. Se ele abrir o coração e falar que houve um xoxo, aí ele se lascou. Todo mundo cai junto. Entendeu? Gente, tem crime de lesa pátria. Entendeu? Pode ter certeza que vai cair todo mundo junto. Uma hora essa galerinha que tá aí, entendeu? A galerinha aí mais ou menos que tá envolvida até o pescoço, imagina, missão dada, missão cumprida. Imagina agora a dona Ana Priscila Azevedo, como é que tá? Mourão, a galera do PT. Você imagina o desespero desse pessoal. O alto comando vai inteiro. O alto comando vai inteiro. A partir disso aí, agora que começa o reboliço. Ah, lembra que eu falei para vocês, gente? Precisa. Apareceu um doido, apareceu Donald Trump, apareceu o senador dos Estados Unidos, e agora aparece quem? Elon Musk. E agora vai aparecer herói para tudo que é lado. Vai aparecer herói para tudo que é lado. Então é o seguinte: a qualquer momento vai aparecendo herói. Agora já temos o parlamento europeu, vai aparecendo um atrás do outro. Por quê? Eles encontraram uma brecha. Eles encontraram uma brecha para poder entrar. A gente precisava de um doido e a gente começou a encontrar um doido atrás do outro. Então o que acontece? Agora
Aparece, vai começar a aparecer os heróis, porque agora os caras começam a encontrar brecha para poder entrar. Então a Globo já pulou fora do barco. Agora esperamos os próximos capítulos dessa novela, entendeu? A gente viu, gente. Bolsonaro tá sabendo de tudo. Você não viu o Bolsonaro gritando? Por que que você acha? Porque ele sabe o que tá acontecendo. Entendeu? Ele sabe que todo mundo sabe o que está acontecendo. Agora a Globo pulou fora do barco, entendeu? Agora você começa a ver. O PCO pulou fora do barco. O PSOL ainda não estou sabendo, mas o que a Globo está falando, que só ficou o PT para defender Alexandre de Moraes. Só o PT. Então, o PT é mixaria dentro da Câmara. É mixaria. O Centrão vai apoiar porque o Lula não tem mais dinheiro. Se vem dinheiro descontado da aposentadoria, é porque o Lula pedalou. Entendeu? Lula pedalou. E o Alexandre de Moraes já deve ter gritado: se eu cair, vai todo mundo. Se eu cair, vai todo mundo. Então eles vão acelerar agora a regulamentação da internet, eles vão acelerar. Eles não vão esperar nem o Senado e nem a Câmara dos Deputados aprovar. Eles vão acelerar por eles mesmos, entendeu? Porque eles sabem a gravidade da situação, que se Alexandre de Moraes cair, vai todo mundo abraçado. Vai todo mundo abraçado. Gente, deram poder demais. Deram poder demais para ele. Entendeu? Deram poder demais e ele se enrolou sozinho. Ele se enrolou sozinho. Amém. Josiara, amém. Espera só um pouquinho, gente. Deixa eu ver se eu acho outro negócio aqui que eu tava lendo também. Obrigado, Josiara. Deus abençoe. Ó. Olha o PCO. Isso aqui está tudo no site do PCO. Alexandre de Moraes está errado. O Rui está explicando. Ao falar que Alexandre de Moraes agiu dentro da lei, é dar um tapa na cara da população brasileira. Elon Musk está certo. Nisso ele falou. Publicou Twitter, Spiders. Isso. Alexandre de Moraes é um juiz que não respeita nada. Quase tudo que ele fez, faz, é ilegal. Isso é a primeira coisa que temos que fazer. Não é honesto. Não é democrático afirmar que Moraes fez tudo de acordo com a Constituição. Ele é um Sérgio Moro no STF, com a diferença é de que ele persegue mais bolsonaristas do que a esquerda. O que Alexandre de Moraes fez foi um bom para o Brasil. Não. O que ele fez não acabou com o bolsonarismo. O que ele falaram, o que aconteceria é que o bolsonarismo está firme e forte, mas as coisas que ele fez estabeleceram no Brasil uma situação totalmente de ilegalidade. Isso vai permanecer até temos agora. Um bolsonarista é um reino de arbitrariedade na esfera jurídica do Brasil. O PCO, ele não dá o braço a torcer para nós. Entendeu? Ele não dá o braço a torcer para nós. Mas é o seguinte, ele já declara, entendeu? Ele já declara o fim de Alexandre de Moraes. Cara, eles estão detonando o Alexandre de Moraes aqui. Olha aqui, ó. Ó, presta atenção. Próprio site do PCO, esquerda, Partido da Causa Operária. Eu acho que Alexandre de Moraes está acabado. Eu achava que o processo de triturar, o processo de tritura já tinha começado há tempo. A imprensa burguesa tinha mandado advertência, mas ele não parou. Aí veio Elon Musk e chutou o meio das pernas do Alexandre de Moraes e a situação ficou feia. Gente, você desculpa os erros de português, porque eu não li isso aqui, eu estou lendo agora na paulada. Presta atenção. O PCO, entendeu? Está falando. Eu acho que Alexandre de Moraes está acabado. Eu já achava que o processo de tritura já tinha começado há tempo.
A imprensa burguesa tinha mandado advertências a Alexandre de Moraes, mas ele não parou e veio Elon Musk e chutou o no meio das pernas. Alexandre de Moraes, a situação ficou feia para o seu lado. Ó, fora Alexandre de Moraes, o Rui, presidente do PCO, comenta: eu acho que não é correto, pois não é só Alexandre de Moraes o problema. Nossa luta deve ser contra o STF. Olha a situação, gente. Olha a situação. Eu acho que não é correto, pois não é só Alexandre de Moraes o problema. Nossa luta é contra o STF. Não deve existir uma corte constitucional. Esses juízes acabaram sendo mais poderosos que o poder executivo. Gente, a esquerda detonando. Ó, presta atenção nessa última. Só coisa boa. Compartilha a live, gente. É só coisa boa mesmo. Para o PT, Alexandre de Moraes não é apenas um inconveniente. O PT armou todo o seu jogo em volta de Alexandre de Moraes. Se ele cair, vão ter que lutar contra ele, contra a direita, sem as mazelas de Moraes. Eles têm medo disso. Eles querem o judiciário ao lado deles. Essa pessoa que falou um monte contra o bolsonarismo tem que prender sem anistia, etc. Quando estiverem sem Alexandre de Moraes, eles vão se acovardar. Escuta isso aqui, vou ler de novo. Desculpa os erros, gente, porque eu não é tudo aqui, tá ao vivo, é na paulada. Para o PT, Alexandre de Moraes não é apenas um inconveniente. O PT armou todo o seu jogo em volta de Alexandre de Moraes. Se ele cair, vão ter que lutar contra a direita, sem mazelas de Alexandre. Eles têm medo disso. Eles querem o judiciário do lado deles. Esse pessoal que falou um monte contra o bolsonarismo, que tem que prender isso aí, eles falaram um monte de coisa sobre o bolsonarismo, que tem que prender, que tem que ser julgado, não sei o quê, não sei o quê, isso aí, tá explicando. Sem anistia, quando estiverem sem Alexandre de Moraes, eles vão se acovardar. Eles, acabou, eles têm só Alexandre de Moraes ali. Alexandre de Moraes cai, acabou para eles, acabou para o PT. Não tem, esse é o desespero, porque eles não vão ter o judiciário do lado deles. Acabou. Isso o PCO já está falando aqui. O PCO, para quem não conhece, é um partido de extrema esquerda, tá? Pra você ter uma base. É um partido de extrema esquerda e eles pularam fora e eles já estão contando com a caída de Alexandre de Moraes. E Alexandre de Moraes caindo, acabou o PT. Porque eles dependem do judiciário, todas as cacas que o PT fazia, o que que acontece? O Alexandre de Moraes ir lá, limpava. Entendeu? Toda a caca que o PT e a galera de esquerda fazia, eles iam lá e limpava. Sem Alexandre de Moraes, eles não têm força para lutar contra, cara. Vamos para a próxima matéria aqui. Ó, presta atenção aqui, ó. Olha aqui, reunião em pauta. Já marcaram reunião. Reunião em pauta. Caso Musk. A esquerda vai se afundar com o Alexandre de Moraes. Reunião em pauta. 14, 18. Hoje tem uma reunião com urgência, tá? Para decidir o futuro de Alexandre de Moraes na esquerda. Olha aqui, ó. Ó, causa Musk. Esquerda vai se afundar com o Alexandre de Moraes. Reunião em pauta de número 1418. 10 do 4. Hoje tem reunião da galerinha da esquerda. Vão entregar o Alexandre de Moraes pelo jeito. Olha esse GIF, arquivo do Twitter.
Olha o que os caras estão fazendo. Últimos dias de Alexandre de Moraes. Quem quer ver isso aí? Tá lá no partido do PCO. Últimos dias de Alexandre de Moraes. PCO, um partido revolucionário comunista que baseia-se na luta do desenvolvimento da classe trabalhadora. Extrema esquerda, né? Um partido revolucionário comunista que baseia na luta com desenvolvimento. Gente, o PCO já entregou a cabeça do Alexandre de Moraes, só ficou o PT. Só ficou o PT. E aí? Vocês acham que vai acontecer? Vocês acham que vai acontecer o quê? A caixa não dá. Gente, o PCO tá falando tudo isso, os últimos dias de Alexandre de Moraes, falando da situação do PT com Alexandre de Moraes, entendeu? Só que eles não falou da sujeira. Eles falou que agora o PT não vai ter mais o judiciário, porque eles nem tocam o nome do Flávio Dino. Eles não estão tocando o nome do Flávio Dino. Só para vocês, olha a gravidade da situação. Eles não estão colocando Flávio Dino, eles não estão colocando Barroso, eles não estão colocando Gilmar Mendes, porque eles sabem que a partir do momento que Alexandre de Moraes cair, gente, acabou. Acabou. Entendeu? E o PCO, pelo jeito, está entrando com os dois pés no peito do STF. Então, quer dizer, Alexandre de Moraes se torna um inimigo não só do STF, mas também do PT. Entendeu? Esquece. Eles vão se comer vivo. E agora, a pergunta que é: Alexandre de Moraes é o problema do PT e do STF? Eu vou falar uma coisa para Alexandre de Moraes. Não me envolva, mas ele corre risco de vida. Ele corre risco de vida. Tá entendendo a gravidade? O PT não vai querer sair do poder, mas também não vai ter a força, entendeu? A força do Alexandre de Moraes que limpava a casa. Janoninho, hora dessa! Janoninho! Quem lembra do Janoninho? Ele, passador de fake news, rachadinha, deve estar uma lágrima atrás da outra. Então, quer dizer, presta atenção. Presta atenção. Alexandre de Moraes se torna um perigo para o STF e se torna um perigo para o PT. Se o Alexandre de Moraes cair, entendeu? Vai cair processo um atrás do outro em cima dele. Entendeu? Eu não vi essa matéria ainda, Sara. Olha para vocês terem uma base. Ele se torna mais perigoso 300 mil vezes mais que o próprio Adélio. Olha só a situação. Porque ele se torna um perigo para o Lula, ele se torna um perigo para o STF. Então, quer dizer, Alexandre de Moraes é um arquivo vivo de toda bagaceira. Vocês estão entendendo o que está acontecendo? A Globo já pulou. Ana Maria Cardoso, a Globo já pulou fora. Então, Alexandre de Moraes se torna um arquivo vivo, entendeu? E ele não tem mais, se ele cair, ele não tem mais o fórum privilegiado. Vocês entenderam a situação? Então, ele não pode ser preso a qualquer momento. Ele não vai dar ordem na Polícia Federal, ele não vai dar ordem no Exército. O Exército provavelmente vai esquivar dele. Todo mundo vai esquivar dele, ninguém vai querer andar com ele. Olha a gravidade da situação que o Alexandre de Moraes entrou. Ninguém vai querer abraçar a causa dele. Quem que é doido de vai abraçar a causa do Alexandre de Moraes? Entendeu? Olha a situação. Olha a situação que o Alexandre de Moraes se enfiou sozinho. Entendeu? Vai cair tudo em cima dele. Vai cair processo em cima de processo. Entendeu? Vai cair um monte de coisa em cima dele. Como que vai tentar salvar ele?
Não tem como salvar. Não tem como salvar Alexandre de Moraes. Não, não vai ser, Márcio. A gravidade. Gente, entenda a gravidade da situação. Alexandre de Moraes, ele é um arquivo vivo que pode prejudicar o resto dos ministros do STF e o resto da galera do PT. Só do PT que vai ficar. E quem tá com o rabo preso com ele até as bolas do zóio. Então, quer dizer, Alexandre de Moraes se torna um arquivo vivo, entendeu? Que pode causar um dano gigantesco. Gigantesco. Entendeu? Agora eu te pergunto, quem que vai colocar a cabeça para poder defender Alexandre de Moraes? Já que o Tomás Paiva vai passar um paninho agora, sabendo que ele está no meio do bolo, o que que vão fazer com o Alexandre de Moraes? Entendeu? Essa situação, o PCO já dá como fins, os dias finais de Alexandre de Moraes. Alexandre de Moraes era o carro-chefe. Alexandre de Moraes é o cara, entendeu? É o cara que. Ele não vai aguentar. Ele não vai aguentar. Isso tudo está acontecendo, gente, só com conversa de Elon Musk. Entendeu? Só com conversa de Elon Musk. Entendeu? Se for colocar do jeito que algumas pessoas estão falando, o próprio PCO, Alexandre de Moraes vai pegar prisão perpétua. Ele não vai querer isso aí. Lembra que eu falei um dia, gente, primeiro que cair, os caras é acostumado no leite ninho. Os caras é acostumado no caviar, no filé mignon, na picanha, só com coisa boa. Os caras não aguenta. Os caras não aguenta. Gente, são 643 pessoas me assistindo nesse momento. Tá? O negócio aqui, a coisa estralou. A gravidade da situação é pesada. Pesada. Cara, ele, se ele fazer isso aí, se ele, tipo assim, não dá. Tipo assim, gente, se o Alexandre de Moraes fugir do país, para nós tanto fez ou tanto faz. Aí nós cai de pau em cima da esquerda. Entendeu? Nós cai de pau em cima da esquerda, porque a esquerda vai ficar sozinha. O dinossauro, não sei se o dinossauro vai pular no fogo. Não sei se o Gilmar Mendes vai pular no fogo sabendo que o amigo caiu. Não sei se o Barroso vai pular no fogo. Entendeu? Essa é a situação. Essa é a situação que tem que ser analisada daqui para frente. A gente não sabe quem vai pular no fogo junto com o Alexandre de Moraes. Entendeu? Porque é o seguinte: enquanto tá ali todo mundo forte, é uma coisa. Depois que você vê um fraco ali, tu joga ele para as piranhas e vai embora. Segue a sua vida. Entendeu? Agora que começam os acordos, agora que começa. A situação começa a ficar complicada para a esquerda. A situação começa a ficar complicada para a esquerda. Entendeu? E agora, o que acontece? O Brasil está quebrado, falido. O Lula tirando dinheiro da saúde para poder comprar o Centrão. O Lula tirando dinheiro da educação para poder comprar o Centrão. O Centrão começa a enxergar que ele não tem dinheiro mais. Entendeu? Isso que o Centrão começa a enxergar. E o que eu estou sentindo aqui agora, que o Centrão pulou fora do barco e deixou só o PT sozinho. Deixou só o PT sozinho. E o PT, ele não tem força para nada mais. Que a gente consegue contar os deputados e senadores do PT no dedo. Entendeu? No dedo. Né, Maria Helena? Só coisa boa. Então, quer dizer, Alexandre de Moraes, que sai do STF, quem vai pular no fogo junto com ele? Não, ele não é o presidente do Fórum de São Paulo. Não é o Alexandre de Moraes, não. Quem manda no Fórum de São Paulo é Daniel. Daniel que manda no Fórum de São Paulo. Entendeu? Ele é o pitbull do cachaço. Ele não tem o que fazer, Maria. Porque a partir do momento, presta atenção, gente. A partir do momento que Alexandre de Moraes sair do STF, os processos começam a chegar. Entendeu? Os processos vão chegar um atrás do outro. Ele pode ter. Ele vai, se ele quiser ficar aqui ainda, ele vai ter tempo de responder. Entendeu? A lei é clara. Ele pode responder. Mas é muita coisa.
Entendeu? Aí eu pergunto para você, quem que vai defender ele? Entendeu? Quem quiser confirmar esses daqui, tá tudo no site do PCO, todas essas matérias, quem quiser lá, tá? Também tem a finalzinha aqui que eu falei para vocês, ó. Vou fazer mais um finalzinho da matéria aqui para vocês. Ó, para vocês falar, o Ricardo tá metendo louco. Não. Olha isso aqui. Ó, isso aqui é o site Diário Causa Operária do PCO. Oficial, arquivos do Twitter, os últimos dias de Alexandre de Moraes. Aqui para vocês ver, entendeu? Olha a situação que tá, para vocês entender, para falar assim, Ricardo, você tá metendo louco, né? Ô bem, Ricardo falou que acabou tudo. Ricardo falou que acabou tudo. Aí, bem, o Ricardo tá mostrando aqui agora para poder mostrar bem que é verdade, os últimos dias de Alexandre de Moraes. Tá? Os últimos dias de Alexandre de Moraes. Ninguém fina. Gente, presta atenção. A Globo pulou fora. O PCO pulou fora. O Centrão pulou fora. A galera toda pulou fora. Só ficou o PT e os Migo. Será que os Migo vão pular no fogo junto com ele? Essa é a situação. Será que os Migo. E agora? Oi, Regiane, tudo bom? Boa tarde. Agora é a pergunta. Será que os migos vai pular dentro do buraco no fogo junto com eles? Não vai. Essas horas é cada um por si. É cada um por si. Tá? Essas horas é cada um por si. Entendeu? Então é o seguinte, agora, se correr o bicho pega, se ficar o bicho come. Isso que não soltaram ainda as provas. Agora você imagine o massacre que vai ser. O massacre que vai ser a hora com o Elon Musk soltar as provas. E o Bolsonaro descarregar as balas de prata. Ô, Maria Helena, boa tarde. Até mais tarde, Maria Helena. Obrigado, Deus abençoe. O Spiro, boa tarde, seja bem-vindo. Regiane Bueno da Cid de Oliveira. Regiane Bueno de Oliveira, boa tarde. Beleza, bota. Mais tarde eu tô na live de novo, gente, que hoje vai pegar fogo 24 por 48. Não, gente, presta atenção. Escuta bem o que eu vou falar para vocês. Escuta. Alexandre de Moraes era o porto seguro do Lula e do PT. Era o porto seguro. E do alto comando do Exército. E o porto seguro. Todas as cacas que esse cara fazia, Alexandre de Moraes ia lá e passava um pano. E agora, será que os caras vão pular junto com ele, dentro do fogo? Se o Moraes cair, acabou. Cai Lula, cai o alto comando, entendeu? Cai outros ministros do STF, tá? Oi, Maria Oliveira, tudo bom? Boa tarde, Maria Oliveira. Romarinho Domingos, rapaz, esse pessoal precisa de ajuda psicológica. Logicamente, Romarinho, logicamente que precisa de ajuda psicológica. É o fim do PT, irmão. Tá claro. Entendeu? Só não chega quem não vê, meu amigo pé de frango. Só você que não está enxergando. Aqui, ó, o PCO, partido da esquerda, já falou, últimos dias de Alexandre de Moraes. Acabou. Acabou, filho. Alexandre de Moraes era o porto seguro do Lula. Entendeu? Era o porto seguro do Lula. O Alexandre de Moraes cair, ele é um arquivo vivo, a caixa preta. Entendeu? Não tem mais. Acabou. A esquerda, o PT está sozinho. O PT vai ficar sozinho. Acabou. Quem que vai ajudar o PT? Acabou.
Simplesmente, os caras foram bater com um dos caras mais ricos do mundo. Se até a Globo, meu amigo Romarinho Pé de Frango, até a Globo pulou fora do barco. Tá tudo no site do PCO. A entrevista do jornal O Globo falando: temos que recuar. Não podemos enfrentar de frente. Não é eu, filho. Você tem que falar com eles, Romarinho. Acabou para vocês, bebê. Aqui, ó. A esquerda já deu os últimos dias de Alexandre de Moraes. Vocês não têm mais nada. Acabou para vocês, pezinho de frango. Isso, faz, sabe o que você faz agora, Romarinho? Corre, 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 vai no mercado, compra um pé de frango, chupa ele com todas as forças que acabou. PCO é esquerda raiz e já condenou Alexandre de Moraes, os últimos dias de Alexandre de Moraes. Os caras não entendem que acabou. Entendeu? Eles querem teimar. Alexandre de Moraes ser jogado no fogo, que vai acontecer, vai cair um atrás do outro. O Lula está tentando agora fazer o quê? O Lula está tentando fazer o quê? Ele está dando um jeito de tirar o dele fora para ele não ser preso. Mas o Lula gastou todo o dinheiro do Brasil. Entendeu? Lula gastou todo o dinheiro do Brasil. Eles vão cair todos, um por um. Alexandre de Moraes é um arquivo vivo. Alexandre de Moraes sabe demais. Alexandre de Moraes não vai puxar cadeia. Ele não vai ser preso, ele vai derrubar todo mundo, ele não é bobo. É questão de matemática. Você acha que o Alexandre de Moraes saindo do STF, ele vai ficar preso quietinho? Entendeu? É só questão de pouco de inteligência. O PCO, partido de esquerda raiz, já abandonou o barco. A Globo abandonou o barco. O PT está sozinho. Entendeu? Alexandre de Moraes é um arquivo vivo. Entendeu? Ele mesmo sabe o tamanho do problema que ele entrou. E agora ele vai fazer o quê? Quem que vai pular no fogo junto com ele? Flávio Dino, Gilmar Mendes, Barroso? Não vai. Não vai cair no fogo. Você pularia no fogo junto com um amigo seu? Sabendo que acabou para ele, você vai acabar com a sua carreira? Não vai, ninguém vai. Começa os acordos agora. Agora que vai começar acordo. Acordo atrás de acordo para cada um se salvar. Alexandre de Moraes caiu sozinho. Entendeu? Ele se arrebentou sozinho. E agora vai para os acordos. Quem que vai fazer acordo? Como é que vai fazer? A direita venceu. Parabéns. A nós que lutamos. Entendeu? E aí, quem que vai abrir a boca e vai defender o homem? Parabéns à direita. Sofremos, mas conseguimos vencer. Entendeu? Ô Marinho, faz o que eu falei pra você, filho. Vai lá no mercado, compra um pezinho de frango e chupa ele agora. Chupa. Chupa até ele desaparecer. Vocês pularam, filhão. O próprio PCO fala que sem Alexandre de Moraes, a esquerda do PT enfraqueceu. Eles não têm mais o que fazer. E eles não vão ter coragem de bater de frente. Entendeu? Eles não têm mais quem defender. Quem vai perder? Agora eu te pergunto para você. Flávio Dino vai pular junto no vai pular junto no fogo? Será? Depois de ver a derrota de Alexandre de Moraes, Gilmar Mendes vai pular junto? Hã? Barroso, Zanin, quem vai mais pular junto? Musk derrubou Alexandre de Moraes. Essa é a situação. Gente, são 723 pessoas me assistindo nesse momento. Eu peço que se inscreva no canal, compartilhe essa live com força, porque hoje, graças a Deus, eu estou entregando a vitória a vocês. Maria Elizabeth Mastellini. E a luz, Isabel, está bem clara, viu? A luz está bem clara. Logicamente, Helena. Logicamente, os caras estão se esquivando. E agora, você acha que algum dos ministros que ficar dentro do STF vai querer ser autoritário, que nem o Alexandre de Moraes? Não. Rapaz, os caras do PCO chamou Alexandre de Moraes de antidemocrático. Eu quem chegou agora, eu vou ler de novo para vocês entenderem o que que foi, o que que está acontecendo dentro do site da esquerda, da extrema esquerda. Esquerda raiz, que nem o PCO assim diz. Esse aqui é uma carta aberta da Globo, tá? Com o PCO, entendeu? O
O PCO postou, ó. O editorial do jornal O Globo deixa claro que eles consideram que se Alexandre de Moraes continuar, o que ele vem fazendo é um perigo. Aí eles respondem, o Globo mesmo responde, por quê? O Globo diz: a falta de transparência torna impossível avaliar as leis que foram respeitadas e empresta certa credibilidade às acusações de arbítrio. Nossa Senhora! Vamos lá de novo. O editorial do jornal O Globo deixa claro que eles consideram que Alexandre de Moraes continuar. Eles. Ô, caramba, tô nervoso pra caramba, gente. Me perdoa. O editorial do jornal O Globo deixa claro que eles consideram que se Alexandre de Moraes continuar o que ele vem fazendo, é um perigo. Por quê? O Globo diz: a falta de transparência torna impossível avaliar as leis foram respeitadas, as leis que não foram respeitadas. E empresta certa credibilidade às acusações de arbítrio contra o Supremo, especialmente a extrema-direita, que quer dizer, as ilegalidades absurdas e flagrantes de Moraes servem de munição para a extrema-direita. A posição da Globo é de recuar antes que seja atacada de frente. Essas ações de Musk mostram a fragilidade de Moraes. O PT é uma parte expressiva da esquerda, confio no seguinte: apoiar as ilegalidades de Alexandre de Moraes, pois a burguesia apoiava. Portanto, daria certo. O problema é que já começou a dar muito errado. A atitude de Elon Musk, causando um escândalo no Brasil, gerou uma crise enorme. Se o Twitter decidir sair do Brasil, vai ser uma catástrofe. Alexandre de Moraes passou de solução a ser um problema. O que mostra que sempre foi um problema e, portanto, era uma política errada. Tudo isso fortalece a extrema-direita. O PT não percebeu que Alexandre de Moraes está pendurado. Ele não tem apoio mais. O único apoio dele é do PT. A esquerda ficou com um mico chamado Alexandre de Moraes. A burguesia usou o STF e se beneficiou dela. Ela não é esquerda e jogou o mico na mão da esquerda. Agora a esquerda tem que defender Moraes, quanto a direita não vai defender mais. E veja o que é negativo. O PT fica totalmente identificado com as atitudes antidemocráticas de Alexandre de Moraes. Então quer dizer, acabou. A Globo pulou fora do barco. Então quer dizer, daqui para frente, a Globo pulou fora do barco. Entendeu? O PCO pulou fora do barco. Quem ficou? Ficou só Alexandre de Moraes e o PT sozinho. Então, a própria esquerda, a própria Globo já vê o final de Alexandre de Moraes. Isso, entendeu? Isso, tá? Procura no site do PCO que vocês vão ver, tá tudo lá. No Twitter do PCO, tá? É isso, presta atenção. Elon Musk não soltou a notícia ainda. Elon Musk não soltou a notícia ainda. Agora você imagina, a partir do momento que Elon Musk soltar a notícia, vai explodir. O Brasil vai explodir. Agora você imagina se na sequência Bolsonaro descarrega as balas de prata. Vocês entenderam? Se na sequência a Globo já pulou fora do barco e já falou que Alexandre de Moraes e as suas atitudes antidemocráticas. Entendeu? Já tacou o dedo na ferida e rodou. Estamos fora do barco. O cara está fazendo caca atrás de caca. Ele já foi avisado e continuou atacando sem dó. O que que acontece agora? Acontece o seguinte: Alexandre de Moraes vai ter que aguentar Elon Musk. Quem vai defender Alexandre de Moraes? Só o PT. O Lula não tem dinheiro para negociar. O Lula não tem dinheiro para negociar com o Centrão para poder salvar Alexandre de Moraes, pois ele já está tirando. Olá, boa tarde. Pois o PT já está tirando dinheiro da saúde e da educação. Entendeu? Já pedalou agora para poder salvar a aposentadoria do povo. Porque se o Lula não conseguisse pagar a aposentadoria do povo agora, aí o Brasil explode. Entendeu? Então quer dizer, acabou. A PL 2630, o Lira já falou que não vai passar, ainda mais com o escândalo de Alexandre de Moraes. Então quer dizer, eles vão tentar agora, nesse momento, o STF vai querer implantar. De qualquer forma, obrigado Vicente Moreira, Deus abençoe. Eles vão querer, de qualquer forma, travar as redes sociais. Vai ser o último prego na tampa do caixão.
Entendeu? Por quê? Porque os caras não vai permitir que Alexandre de Moraes e o STF travem as redes sociais. Travando as redes sociais, se todo esse grupo sair fora, o Brasil quebra da noite pro dia, fale. Entendeu? Fale. Entendeu? Os mercados vão parar, tudo vai parar, porque não tem como voltar novamente ao esquema do papel e da caneta. Entendeu? Os mercados, banco, empresas, se prepararem, entendeu? Por isso aí, eles vão demorar mais ou menos uns 3, 4 meses. Agora você imagine, você pega um atacadão, entendeu? Um atacadão se preparar para ficar sem internet. Gente, os caras estão perdidos. Então isso não vai acontecer. Já era. Já era, só ficou o PT e Alexandre de Moraes. E agora é o seguinte: quem vai pular no fogo junto com Alexandre de Moraes? A previsão que até julho, entendeu? Se Alexandre de Moraes cair agora, a previsão que Bolsonaro volta o mais rápido possível. Gente, presta atenção. Agora eu pergunto. E aí, bebê? Vai fechar com a direita ou não vai? Vai fechar com a direita? Cara, deram um tiro! Deram um tiro, que nem você falou, Marli, no call. Deram um tiro. Acabou. Entendeu? Alexandre de Moraes era o zap do Lula dentro do STF. Era o zap. Então, tudo que o Lula queria era feita a reunião. Toda a cagada que o Lula fazia era passado um pano. Todo pedido de impeachment, Alexandre de Moraes trabalhava para poder travar. Entendeu? Com chantagem em cima dos deputados e senadores. Alexandre de Moraes cair, vai ter que ser feito acordo, vão ter que voar abaixo. E agora entra a hora de quebrar o centrão. Nós temos que quebrar o centrão. O centrão nós temos que quebrar, porque a esquerda está enfraquecida. A esquerda mal consegue respirar. Nós quebramos o centrão no meio, acabou. Acabou. Se tirar a internet, acabou, cara. Para poder o Brasil voltar. Sem internet, quem que vai ficar, cara? Entendeu? Então, toda vez que às vezes eu chegava aqui, eu falava uma coisa ruim para vocês, vocês falavam, nossa, o Ricardo ele é doido, ele tá comemorando o chicote estralado no nosso lombo, é isso? Tá lembra? O povo falava assim, o Ricardo é doido, ele tá falando que a conta de água vai subir e tá comemorando. É tudo isso, isso aí, gente, faz parte, tudo sendo arquivado. Tudo sendo guardado, tudo trazendo a esquerda, entendeu? Para o nosso lado. Quantas pessoas que eram de esquerda que votaram em Lula e hoje não querem nem saber desse nome? Vocês entenderam a situação? Como que tá top de linha para nós? É só manter agora, entendeu? O Brasil vai quebrar de um dia para o outro. É de 100 a 0 em um segundo lá. Presta atenção. Se Elon Musk retirar o Twitter do ar, com 90, 100%, que eles vão pegar ar, entendeu? Eles vão pegar ar. Vai sair o Google e o YouTube. A Google é dona do YouTube. Então a Google sai, certo? Vai sair o Facebook, que precisa da Google, entendeu? Vai sair o Instagram, que é da Facebook, entendeu? Vai sair o WhatsApp. O que acontece? A Microsoft vai tirar. Ninguém vai querer arcar com as consequências. Porque é o seguinte: a internet é uma terra sem lei. Qualquer pessoa pega o CPF e monta. Sem colocar CPF, qualquer pessoa pega. Como que eles vão segurar? Entendeu? Como que eles vão segurar o Manuel Dourado numa rede social escrevendo assim: Xandão cabeça de ovo? Eles não vão conseguir. Então, cada vez que o Manuel escrever numa rede social isso aí, vem uma multa para as Big Techs. As Big Techs são YouTube, Facebook, vai vir multa no valor de 100 mil reais. Eles não vão sustentar isso. Eles não vão sustentar. Então, sai todo mundo, nós volta para o papel e com a caneta. Entendeu? Não tem como, cara. Não tem como. Nós somos 215 milhões de brasileiros. Você imagina se cada brasileiro chamar alguém de cabeça de ovo na internet, uma multa atrás da outra, os caras não vai aguentar. Explode, os caras saem fora do Brasil, o Brasil quebra, acabou. A Globo, o que acontece? A Globo é totalmente digitalizada. Se Elon Musk travar, travou, a Globo sai fora do ar. Entendeu? Eles não vão querer cair. E eles já falam que se o Twitter sair do Brasil, vai ser uma tragédia.
Não tem como voltar o papel e a caneta, gente. Não tem como. Para a gente voltar a respirar novamente é um ano. Por isso que a Globo pulou fora do barco. Entendeu? Se Elon Musk resolver travar os satélites da Globo, entendeu? Acabou. A TIM, em algum momento, depende dos satélites de Elon Musk. A Oi, a Claro, a Vivo. Se Elon Musk travar esse satélite desses caras, a gente fica sem internet, a gente fica sem telefone, a gente fica sem nada. Voltamos de novo à discada. E aí, você vai fazer o que na internet? Já falei isso, Edson. Obrigado, irmão. Deus abençoe, Edson. Gente, são 753 pessoas me assistindo. Agora, nesse momento, eu peço que se inscreva no canal, ative o sininho, porque é só coisa boa. Entendeu a gravidade da situação? A gente estava esperando. Ó, vou voltar de novo. 2023 foi paulada. 2024, dois pés no peito da esquerda. E agora o que acontece? A Globo saiu, pulou fora do barco. O PCO pulou fora do barco. Sobre o quê? O Centrão já viu que o PT não tem dinheiro para poder pagar as promessas de campanha. Nenhuma. E nem para sustentar as verbas. Eles viu que não tem. Por quê? O Lula já tirou dinheiro da saúde, já tirou dinheiro da educação. Então, o que acontece? Sabe que não tem dinheiro. Os caras falaram, cara, não tem dinheiro mais. Entendeu? Lula quebrou o Brasil. Obrigado, Lau. Deus abençoe, irmão. Lula quebrou o Brasil. Então, o Centrão, que se diz direita, o Centrão tá o quê? O Centrão já tá, ó. E aí, o que acontece? O Lira já falou, não, não vai passar. A regulamentação da internet não vai passar. E não passou, e não vai passar. Entendeu? Não vai passar. Resumindo, quem pode tentar passar é o Pacheco. Mas o Centrão também comanda lá. Não vai passar. Então, quer dizer, o STF, nesse momento, vai tentar travar as redes sociais sozinho. Será o último prego no caixão deles. E aí, o que que eles vão fazer? Resumindo, não tem saída. Não tem saída. No último caso, e agora, gente, presta atenção. Lembra, eu sempre falei para você, precisava de um doido para começar a aparecer os heróis. Esse efeito, eu chamo ele de efeito Donald Trump. É, bebê, efeito Donald Trump. Vocês entenderam? Esse é o efeito Donald Trump. Precisou um comprar briga, que agora começa a aparecer herói de tudo que é canto. Ó, Donald Trump comprou a briga. Quando Donald Trump falou que a parada era pessoal, já entrou um dos senadores dos Estados Unidos, certo? Agora entrou todos os senadores e deputados dos Estados Unidos de direita e de extrema direita. O que acontece? Portugal já estava comprando a treta. A partir que Donald Trump comprou, Portugal também comprou, certo? Aí nós já temos um general braço direito de Donald Trump que já comprou a treta. Elon Musk tacou fogo no parquinho. O que acontece? Comprou a treta também. O parlamento europeu viu que todo mundo comprou a treta, abraçou a causa. Então quer dizer, os caras estão sozinhos. Entendeu? Agora é o seguinte: só falta mais um. Só falta mais um. Mas essa notícia eu vou dar só à noite para vocês beber. Só na live da noite. É, bebê, só na live da noite que eu não vou explodir, que eu já explodi o parquinho demais aqui já. Entendeu? Vocês têm notícia boa para me esperar até as 8 horas. É, vou entrar mais cedo hoje, bebê, 8 horas, em ponto. Que notícia boa tem que chegar em ponto, né, Helena? Alguma dúvida? Alguém quer fazer alguma pergunta? Hã? Alguém quer fazer alguma pergunta? Não tem, eles não têm ninguém. Cara, eles passaram a perna em John Biden na CIA e no Pentágono. Gente, eu mostrei o vídeo ontem. Quem colocou o cachaço não foi só esses ministros. Foram John Biden, a CIA e o Pentágono. O que aconteceu? Nem o ministro Alexandre de Moraes sabia que o Lula ia passar rasteira neles. A partir do momento que o Lula vai fazer aliança com a Rússia e com a China, ele deu uma rasteira em John Biden.
Oi, Eleni, tudo bem? Boa tarde. Ele deu uma rasteira em John Biden. Então, quem poderia salvar ele nesse momento, deu as costas para ele e mandou um porta-avião para cá. Nuclear. Quem poderia salvar o Cachaço nesse momento, mandou um porta-avião nuclear encostar aqui do lado. Calma, Carlos Alberto, está próximo. Cara, eu, no meu ponto de vista, falando como o Ricardo, eu acho que já tem eleições esse ano e já vem com o nome de Bolsonaro já. Agora, Marlene, é o seguinte: eu tenho dois contos para poder receber do Rodrigo, entendeu? Prepara, o churrasco vai ser grande. A gente vai marcar. Só coisa boa, né, Charles Douglas? Só coisa boa. Entendeu como que funciona o sistema? Ontem o cara falou, ó, quem colocou o Saddam Hussein no poder? A CIA dos Estados Unidos. Quem colocou aquele outro, como que ele chama? O Bin Laden no poder? A CIA e os Estados Unidos. Tiraram fora. E teve outro também, que a CIA e os Estados Unidos colocou, passaram a perna, começaram a caminhar sozinho. Tudo que caminha sozinho demais acaba se lascando. Gente, lembrando, quem, sem querer ou não, a gente deve aos Estados Unidos, entendeu? Estados Unidos não vai perder a soberania. Estados Unidos, Donald Trump já falou que o dólar para eles é muito importante, tá? Você tem o print do quê? Também tem? Glória a Deus, então guarda, Patrícia, que nós vamos fazer um churrasco, que nós vamos tremer o Brasil, entendeu? Presta atenção. Então é o seguinte, Donald Trump já falou. Tá? A partir do momento que o Lula se aliou à China, entendeu? À China, à Rússia e a outros países falando do BRICS e do dinheiro do BRICS, o que que Donald Trump falou? Isso sem Donald Trump ser presidente, ele falou: o dólar americano, a gente não pode perder o dólar americano, porque se a gente perder o dólar americano, é pior do que perder uma guerra. Então, o que acontece? A partir do momento que o Lula deu uma rasteira nos Estados Unidos, o que que aconteceu? Ele deu uma rasteira no John Biden, ele deu uma rasteira na CIA e no Pentágono, numa paulada só. Os três poderes mais poderosos do mundo, uma força gigantesca que os Estados Unidos é. E o Lula foi lá e deu um rodo. E abraçou a China, e abraçou a Rússia, atacou os Estados Unidos. Atacou os Estados Unidos, atacou o dólar, fez o quê? Começou a apoiar uma moeda nova do BRICS, entendeu? Para poder acabar com o dólar, acabar com os Estados Unidos. Olha a loucura do cara, acabar com os Estados Unidos e com o dólar. Simplesmente, tá aí a resposta. Agora, quem poderá salvar o Lula? Ninguém. Por quê? O cara que poderia salvar o Lula neste momento, entendeu? Quem poderia salvar o Lula neste momento está mandando um porta-avião nuclear, entendeu? Para poder travar as rodinhas, entendeu? As asinhas do Lula e do Maduro. Entendeu, bebê? Então, fazer o quê? Ou tu fecha com os Estados Unidos, ou tu fecha com os Estados Unidos. Entendeu? Foi pular fora da casinha, com ajuda, o próprio que colocou no poder vai tirar. Simplesmente é isso. Gente, quem gostou da live, poder dar uma força para nós aí, com R$ 1, R$ 2, R$ 3, nosso Pix está aqui em cima. Dá uma forcinha para nós aí, que nem eu falo para vocês, dá trabalho para fazer, meu povo. Pra vocês terem uma base. A minha vida e a vida dos meus ADM, entendeu? É correr atrás. A gente tem ajuda dos ADMs, a gente tem ajuda da mosca do olho azul, do profeta do Apocalipse, entendeu? Então, é 20 por 48, às vezes, ah, Ricardo, você está com uma olheira lascada, é buscando matéria, entendeu? Buscando matéria para poder entender, entendeu? Para poder entender, entendeu? Tudo que está acontecendo, eu tenho que trazer para vocês todos os pontos de vista, eu tenho que estar preparado para responder todas as perguntas de vocês, entendeu? E eu estou pronto para poder assar essa carne, né, Zilda? Boa tarde, Zilda. Deus abençoe. E eu tô pronto para assar essa carne junto com vocês. Nós tem R$ 2.000 para poder pegar do Rodrigo assim que Bolsonaro voltar ao poder. E eu vou fazer lá no plano B um mega churrasco. Nós vamos tremer aquele plano B. Entendeu? Porque é o único lugar que eu tenho para poder fazer esse churrasco. Só se alguém ceder algum lugar mais próximo aí, a gente faz também. Então, eu gostaria de pedir ajuda de vocês. R$ 1, R$ 2, R$ 3. Nada, entendeu? Que possa prejudicar vocês. Entendeu?
Calma, que a moça do olho azul vai falar comigo daqui a pouco. Ela tá em choque, entendeu? Ela tá em choque, que ela falou para mim. Entendeu? Tá ele, o Vinícius doido para falar comigo, o Cavaleiro do Apocalipse, entendeu? E a mosca do olho azul. Hoje a reunião é em quatro. Dá para você ter uma base que vai tremer, né? Vai tremer. Então, quem puder dar uma força para continuar mantendo o nosso canal, o Pix está aqui em cima, tá? Tá no nome da minha esposa Adriana. Eu quero agradecer a todos vocês. Zilda, antes de ir embora, eu já queria mandar um recado para você. Zilda, vá se lascar, vai cuidar da sua vida. Suzana, uma boa tarde, minha amiga. Deus abençoe, Suzana, em nome de Jesus Cristo. Amém. Tá? Então, gente, 8 horas da noite, eu conto com todos vocês aqui na live hoje, que eu tenho uma bomba, tá? Eu tenho uma bomba para soltar, que até a alma de vocês vai arrepiar. É o último prego do caixão deles, né? Oi, Mari. Fica feliz, Mari. Entendeu? Fica feliz, Mari. Só coisa boa, filho. Só coisa boa. Só coisa boa mesmo. Eu vou encerrando a live. Eu quero agradecer a todos vocês. Deus abençoe vocês. Em nome de Jesus, amém. Uma boa tarde, Luzia, filho. Seja bem-vinda. Obrigado, Zilda. Deus abençoe, tá? Não, gente, a gente é uma grande família, ô Marcos. A gente só brinca aqui só. Eu não tenho raiva da Zilda não tem raiva de mim. Eu não tenho raiva da Simone, a Simone não tem raiva de mim. A gente é uma grande família, gente. Entendeu? A gente brinca. Tati, a Adriana tá melhor, graças a Deus, tá melhorando, em nome de Jesus Cristo. Tá? A Zilda, ela vai se lascar agora, gente. Então, eu espero vocês às 8 horas da noite hoje, porque eu só tenho coisa boa. Fiquem todos com Deus, Deus abençoe, até mais tarde, em nome de Jesus, amém. Vamos ver, Vicente Moreira, vamos ver. Vou nada, vou levar a Adriana no médico agora, Lizete. Partiu papo médico, depois eu tenho que arrumar umas coisinhas aqui em casa, ajeitar uma comida que eu tô morrendo de fome, agora dá até fome. Misericórdia. Fui, gente, Deus abençoe.